E hoje eu vou mostrar novas atualizações do Fallen Mage. Se esqueceu do Fallen Mage? Isso não tem nada. Tô lendo lá. Mostrando pelas atualizações mais louquinhas aqui no Fallen Mage Smash. Então, ó, meu curinho. Meu Deus. Aumenta só. Você tá pequeno demais. Então, vou fazer ali pra Mercúrio, pertinho de Mercúrio. Tem um pouco de dança. É normal. Isso, óbvio. Mas por cá? Não. Peraí, vamos ser rápido. Poxa, não tá dando. Não tá dando. Ih, que danho. É claro. Vamos usar Saturno. O Saturno fica como é pequeno. Que cor. Mas é melhor, né? Faz mais sentido com uma Saturno. Não é tão grande assim, gente. É claro. Peraí, cadê? Cadê o coisa de Saturno? Gente, que coisa são essas aqui? Saturno. Oxi. O que é isso aqui? Gente, me explica o que é isso. Tá. É claro que isso vai diminuir. Esse aqui, onde ele tá girando? Meu Deus, ele chegou perto da terra ali, ó. E fez uma. Vamos fazer ele virar uma anã vermelha? Mesmo tão pequena, né? Do vermelho. É claro que tem que estar maior, né? Gente, eu não consigo achar outra coisa. Gente, eu quero ver aqui. Até onde? O povo vai. Ou pode ir. Eu tive que sumir com ele. Eu sumi quando eu ia muito longe. No máximo. Você sumiu.
quilômetros. Ele vai explodir. Explodiu. Gente, agora eu entendi. E isso faz sentido porque ele nos protege dos asteroides. Isso aqui é a coisa do não, cinturão de asteroides. Meu Deus. Isso aqui, vamos ele nos protege. Isso aqui são os asteroides. O Marte faz ele ficar mais. Lindíssimo. Enfim. É fundo gasoso, certo? E tipo, não. Já tô não. Durante esse tempo, só que aí, ó. Ah, entendi, gente. Se assim, agora... Ah, sim, agora ficou assim. Ui. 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 Eu quero tacar a lua. Meu Deus, eu quero tacar... Não sabia o que, gente. Que tal eu tacar um bicho desses aqui? Esse aqui. Ele derrete. Ele derrete. Aos poucos. Ele derrete aos poucos. Sim, tem como fazer umas. Ele virou isso aqui. Ferro. Vamos ver. Tamanho. Vamos fazer as coisas assim. Tudo pode explodir, não é? Pronto. Agora eu vou fazer a grande batalha que não vai durar muito. Ele disse que gostou de deite. Aí, ó. Banho do sol. Nossa, hoje. Então, os pizzas é o único aqui, né? Vamos fazer o tiro de um pouquinho mais. Eu também tenho tudo. Thank you.
ficando nos mesmos do que eu. Diminui, diminui. Agora vamos com o Mercúrio, Mercúrio. Eita, mãe. Vamos ver. Pronto. Não, olha isso aqui. Pronto, mãe. O quê? Vocês estão fugindo de mim? Seus lobos. Eu não passo muito. Esse tamanho, gente. Eu não vou desmaiar ele. Parece que ele é um gelo. Parece que ele é um gelo. Olá, papai. Direito. Então vamos lá, terminar ele. Olha isso aqui, eu sou gostado. Isso aqui é uma rindo. Nossa, olha isso aqui, ele começa a se esquentar assim, ó. Vamos tomar longe. Vamos lá, tá? Ai, meu Deus, não. Ele vai ir. Ele é bravo. Nunca vai.
Vou ficar no mesmo? Sério? Quem vai fazer? Explodiu. Isso. Fica maior. Fica até os poucos desintegrando. Só vamos ver dentro do sol. Olha o que acontece. O que tá acontecendo? Olha o que é que tá dando. Eu não consigo de dizer que eu acho. Gente, eu tinha esquecido de testar uma coisa. Vamos matar o sol mesmo com isso aqui, já. Que eu não tô soltando muito, né? Não, ele explode. Oxe, faz sentido? Então, eu vou fazer isso aqui. Nem tô destruído. 243. Como assim? 243 anos? Você deve estar se perguntando. Um dia tudo? Você ligou nesse negócio? Não. Mais de um ano. Claro. Isso deve ser até mais de um mês. Isso aqui não volta direito porque eu, não, eu fiquei filmando tudo que eu fiz. Tá, não tô vendo.
mil desses. Quando possa. Uma roça não tá. Desmaquei. Nossa, não quei direito. Bom, põe outra aí. E vai direito. Não explode. Não só explode. Coisa. Tenta cuidar, meu filho. Nossa. Isso, como cuidar, né? Aqui. Tá. Isso aqui tá muito lento. Nossa, nem dois, tá? Um de brincadeira com a minha cara, que isso aqui nem dá estrago. Não, você tá de brincadeira com a minha cara. Nossa, tá gigante essa coisa. Por que não acha no rádio isso? Não, olha que está. Você tá presa. Essa é. Você tá presa aqui dentro. Eu vou ficar com a minha coisa. Vamos resetar. Nossa, o elemento. Não, não. Não tinha. E volta. Busca um. Não dá pra ficar assim. Busca um pouquinho. Mentira, eu tô tomando o mesmo tamanho. Também regenera. Também dá uma regenerada, só. Dá uma regenerada aos poucos, assim. Mas ele não só regenera mais. Chips, bora, meus funcionários. Bom, mas. Quantos vocês não viram aqui? Será que tem como tirar o planeta do pai? Não tem. E com gelo? Não. Peraí. De estrelas. Oxi. Bem, vamos ver aqui. Deixa eu ver isso aqui. Nossa, tá mais um. É isso. Deixa eu ver.
Mas aqui só tá pertinho do fogão, mas não sei que gigante ele tá. Eu tenho dinheiro, hein, gente. Eu vim aqui. Jogo aqui dentro. Eu acho que não tem de ruim. Não, você tá louco. Não pode, vem pra cá. Eu acho que aqui, colhido com os... Fica parado, meu filho. Eu vou te destruir aos poucos aqui. Nossa, colhida em um com outros. Ou se fosse trânsito? Olha, se não fosse trânsito. Nossa, mano, é muito difícil atacar a lua com essa coisa. Com qualquer coisa. Meu Deus. Guardei. Tá, eu faço isso. Não se passa. Não. Ai, fica. Caramba, muito longe. Opa, gente. De boaço. Nossa, muito pequena essa lua. Tem como fazer a lucinha. Daquele jeito. Por acaso. Uau, gente, eu consegui. Eu consegui. Uma bola de pique. Uma bola. Dedé. Rosa. Não, se colide. E eu fiquei. Ué, gente, não se colidiu? Nossa. Peraí. Não se colide direito. Ah, agora se colide direitinho. Até. Eu tava com a lua aí. Agora não faz muita coisa não, né? Certo. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, eu tava. Imagina um para. Ai. Ei. Stop, meu. Pertinho. E cadê o coisa do seu turno?
Cadê o anel do Saturno, mano? Cadê? Cadê o anel do Saturno? Vai, faz o zoom. Não acontece nada. Aí, ó, isso aí que conta. E depois é que acontece. Não, pior que não tem como fazer ele voltar ao normal. Se foi, já era. Gente, eu acho que esse vídeo aqui vai ficando por aqui. Tchau.